eu estou dizendo, nossa, isso aí eu não faria nunca, que absurdo isso aí, eu já fiz isso, gente. Eu estou sabotando o sucesso da minha vida. Eu estou dizendo, Deus o livre ter esse sucesso aí, esse dinheiro. Nunca, pelo amor de Deus. Inconscientemente nós estamos fazendo isso. É o inconsciente. Quando eu desejo com que o meu concorrente se dê mal, quem vai se dar mal sou eu. Porque o meu campo retorna para mim. A energia que sai volta para mim. A do meu concorrente, a da pessoa que me enganou, retorna para ela. O universo se reajusta o tempo todo. Então, a mente, ela apenas envia os teus pensamentos para o universo. Ela não tem força de magnetismo, ela dá a forma. Quando você projeta o sentimento dentro desse pensamento, você tem energia e combustível para o teu sonho começar a vibrar. E quando eu ajo de acordo com ele, neste momento que eu estou agindo de acordo, eu estou em alinhamento vibracional. Então, quantos dos seus pensamentos estão no universo apenas voando por aí? Quantos pensamentos? O que isso quer dizer? Porque você não magnetizou. Ele só retorna para a sua manifestação, materialização, quando você tem combustível, quando vibra. Quando você vibra naquele pensamento como se ele já fosse realidade. Então você age de acordo com isso. Se você quer o teu consultório lotado, você vai chegar às 8 horas da manhã para trabalhar, porque o consultório está lotado. Chegar a 1 da tarde porque não tem ninguém é viva como se fosse? Não. A mente está dizendo, haha, está enganando quem? É isso que ela está falando. Aumentar as probabilidades, agir como se fosse. Quando eu entendi isso, eu acordava de manhã, colocava salto fino, as minhas joias, para frente do computador. Mas a Elaine, fracassada com 700 mil reais em dívida, sem dinheiro para comer, continuava lá. O que mudou? Mudou como eu me sentia. Mas a realidade era a mesma. Mas eu me sentia próspera, eu me sentia sucesso, eu me sentia reconhecida. E esse sentimento magnetizava realidades para eu experienciar e viver.